Ora, vivam, isto sem som não funciona. Ou seja, funciona, mas ninguém me ouve. Dizia eu, muito bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo se nos estão a acompanhar em direto ou em diferido, assistindo à gravação, e dependendo também se do fuso horário em que nos estão a acompanhar. Já temos algumas pessoas connosco que têm a atenção de me alertar que, de facto, o microfone estava em off. Obrigado, Abílio. Obrigado também à Karina Azevedo. E eu já ia lançadíssimo aqui assim. E com um ligeiro atraso, de facto, de facto. Mas boa noite e sejam bem-vindos para este live. E para este live hoje vou estar também, como habitualmente, acompanhado pelo Luís Fernandes. O Luís Fernandes, para quem que também está em mute, que eu vou tirar de mute, deixa ver se está. Está a ser difícil tirá-lo do mudo. Ok, já está. Não está. Ok, agora sim, finalmente. Olá, Luís, Boa noite, bem-vindo. Boa bem-vindos. noite. E para quem não sabe, o Luís Fernandes é psicólogo educacional, licenciado em Psicologia Educacional pelo ISPA, mestre em Observação e Análise da Relação Educativa pela Universidade do Algarve. Psicólogo sénior e supervisor de estágios da Ordem dos Psicólogos Portugueses, sendo formador acreditado de pessoal docente e não docente pelo Conselho Científico e Pedagógico de Formação Contínua de Professores. Desde 2008 desenvolve a sua atividade profissional na Associação Sementes de Vida, em Beja, e na última década tem coordenado e supervisionado vários projetos na área do bullying e da violência escolar, nomeadamente projetos como Stop Bullying, Bullying 360 e Bullying Não, e mais recentemente integra a equipa de coordenação do projeto Outubro, mês de prevenção e combate ao bullying e cyberbullying em todo o país. É coautor dos livros Plano Bullying, Como Apagar o Bullying na Escola, Diz Não ao Bullying, Não Deixe Que Te Façam Mal, e estes dois com a Sónia Seixas, que também tem estado a acompanhar nestes lives, e eu juntei-me a eles dois para escrevermos então o terceiro livro, de que o Luís também é coautor, Cyberbullying, um guia para pais e educadores. Portanto, já temos quase meia dúzia de pessoas connosco. O tema hoje vai versar sobre a educação e a legislação na área do bullying e do cyberbullying, e temos connosco uma convidada do Brasil, que também já escreveu um livro sobre esta temática, a doutora Ana Paula Siqueira Lazareski de Mesquita. E vou já também fazer a apresentação, mas começar já por lhe dar as boas-vindas. Seja bem-vinda, Ana Paula. Obrigada, Tito. Obrigada, Luísa. É sempre um prazer a Bem-vinda. gente conversar sobre educação, né? Em qualquer lugar do Sem mundo. dúvida. É verdade, vou já fazer a sua apresentação, mas dizer, entretanto, que as pessoas já se começam a juntar a nós. Temos também aqui assim connosco o António João Silva. Boa noite, António João. O António João, juntamente com a Karina Azevedo e com o Abílio Carvalho, já são regulares nestas. Se apresentar a doutora Ana Paula Siqueira Lazareski de Mesquita, é advogada e sócia fundadora de Siqueira Lazareski de Mesquita Advogados, graduada em Direito e pós-graduada em Direito Empresarial pela Universidade de Mackenzie, professora mestra em Direito Civil Comparado pela PUC de São Paulo, Licensed Practitioner of NLP pela Sociedade Internacional de Programação Neurolinguística, membro da Comissão de Direito Digital e Compliance e da Coordenaria dos Crimes contra a Inocência da Ordem dos Advogados Brasileiros em São Paulo, autora do livro Comentários à Lei do Bullying 13.185 de 2015,
da editora Lex, que já está na sua segunda edição. E é também vencedora do troféu Top Empreendedor 2015, Prémio Educação Quality 2016, conferido pela Sociedade Brasileira de Educação e Integração, Prémio Melhores de 2017, Advocacia e Justiça, Troféu Marketing e Negócios Empreendedores de Sucesso 2017, Prémio Lumen 2018, Responsabilidade Social, para o seu programa Proteja-se dos Prejuízos do Cyberbullying, que vamos falar hoje aqui assim, patrocinado pela CINSA, Sindicato das Sociedades de Advogados dos Estados de São Paulo e Rio de Janeiro, e pela CESA, Centro de Estudos de Sociedades de Advogados. É diretora de inovação da ClassNet Treinamentos e Educação Digital e uma das principais fontes de consulta da imprensa para falar sobre bullying, cyberbullying e educação digital. É colunista também do jornal eletrónico e da revista Escola Particular, ambos do CIESC. Palestrante e professora universitária, utiliza métodos jurídico-pedagógicos para difundir entre jovens, famílias, educadores e empresários os ideais de paz, cultura e educação digital sem fronteiras. Portanto, uma pessoa que tem formação e provas dadas na área jurídica e na área educacional. O António João também, entretanto, está também a dar-lhe já as boas tardes, Ana. E eu começava quase por começar, por lhe perguntar, desculpe, Ana Paula, e como é que uma advogada se interessa pelos temas da educação e da parte, digamos, legal do cyberbullying? Então, vamos lá. Aqui, não só no Brasil, mas no mundo, o boom dos smartphones, ele aconteceu basicamente no ano de 2009, 2010. E aí, obviamente, se teve, né, a disseminação dos smartphones e de formas de comunicação instantânea, e houve muita inclusão digital, não só no Brasil, mas no mundo todo. O que não tivemos foi o quê? Educação digital. E a partir do momento que as pessoas têm informação na mão, pessoas analógicas com equipamentos digitais, começaram a fazer o quê? Se colocar em risco, não só fazendo agressões, xingamentos, ofensas, mas como também colocando-se em risco em questões de segurança da informação. E aí todo esse trabalho começou, né, primeiro fazendo atendimentos com alguns clientes, filhos de clientes do escritório, que estavam sofrendo ofensas, e depois começou com o atendimento das escolas de forma preventiva, porque nós estávamos sempre chegando nos casos depois que tinha acontecido. E a nossa ideia, quando o projeto todo começou em 2013, foi: vamos chegar na escola, chegar no pai, na mãe e na criança antes de acontecer o problema. E foi assim que surgiu o programa Proteja-se dos Prejuízos do Cyberbullying. E aqui no Brasil, se fez uma lei anti-bullying, que é a 13.185 de 2015, que obriga as escolas, clubes e agremiações recreativas a ter um programa de combate ao bullying efetivo. Isso é um aspecto muito interessante, ou seja, para além, digamos, de, imagino eu, prever penalizações para quem cometa situações de crime relacionadas com o bullying e com o cyberbullying, a lei determina que o que é obrigatório é a educação para a prevenção e obriga as escolas a criar programas para prevenir situações de bullying e cyberbullying. É isso, não é? E a lei brasileira também tem uma outra questão, diferente da... Ela tem uma diferença do ponto de vista psicológico e pedagógico. Então, para a psicologia e para a pedagogia, isso não é certo, não é errado, é só um olhar diferente da lei. Então, a lei no Brasil não coloca um limite de idade. Então, principalmente para a pedagogia, eles veem o bullying como um evento entre alunos.
E para a lei brasileira, como não tem limitação de idade, quem pode ser a vítima de bullying? Pais, alunos e professores. Quem pode ser o agressor de bullying? Pais, alunos e professores. Então, é por isso que exige-se que tenha todo um programa de compliance dentro do estabelecimento de ensino. Para quê? Para evitar toda e qualquer forma de agressão, de exclusão. Então, uma das coisas que a gente ainda tem que trabalhar muito é que as pessoas falam: ai, sabe, fulano, eu não trato mal, eu só não quero conviver. E a lei é muito clara aqui no Brasil. A partir do momento que você fala de exclusão, isso sim é uma forma de bullying, isso sim é uma forma de cyberbullying. Principalmente se a vítima está sofrendo uma exclusão digital. Então é um outro olhar, né? Porque eu, vocês, nós ainda somos de uma geração analógica. Nós não fomos Certo. para a sala de aula com um smartphone. Lá com hoje, aqui com 9, 10 anos, a criança já está com o smartphone. Se é certo ou errado, não, acho que cada pai e cada mãe tem que conhecer o próprio filho. O que é importante é que você tem que dar o celular e dar a informação correta para a criança. Que eu falo que muitas vezes aqui no Brasil, o que que os pais fazem? Eles vão lá, dão o celular para a criança e falam: olha, tá aqui, não gasta muito crédito e não perde por caro. Pronto, você deu dicas de segurança digital para o aparelho, para criança nenhuma. A criança está totalmente desamparada, o aparelho está altamente protegido. E a criança, que obviamente que importa é o ser humano, né? O resto tudo é plástico, é bobagem. Então, eu acho que a gente precisa ter esse olhar. É claro, eu não estou aqui, obviamente, nem para demonizar a tecnologia, muito pelo contrário, eu adoro. Só que eu acho que é importante essa relação vida-vida, né? Essa Sem relação dúvida. entre seres humanos. Senão fica tudo muito, né? Tudo muito vazio. Eu acho que o ser humano é muito mais do que isso. Ana Sem Paula, dúvida. só uma pergunta. Nestes 4 anos, qual é que é o balanço assim que faz da entrada em vigor e da implementação desta legislação junto das escolas? Acho que a gente conseguiu fazer essa implementação desse programa em 53 escolas. É um primeiro passo. A parte preventiva a gente sabe que não é simples em qualquer lugar do mundo. Às vezes as pessoas têm que esperar acontecer a tragédia, né, para sair correndo atrás. É uma das coisas que eu sempre bato, falo: gente, você vai esperar para procurar um psicólogo no momento que você já está numa depressão profunda, né? Você não pode fazer esse tratamento antes, né? Porque tem que esperar bater ali no fundo do poço, acontecer alguma coisa, né? Acho que os profissionais da área de saúde sabem muito bem disso, né? Às vezes a pessoa está: ah, eu estou esperando passar mal para ir para o médico. Acho que a gente tem formas preventivas. E o ser humano ainda é muito reativo, né? Não é muito preventivo. Mas já estamos aí com um bom começo, né? E uma conscientização. Então, nós estamos fazendo muitos acordos, os processos não estão indo para o tribunal, o que é uma vitória num país como o nosso, que tudo vira processo judicial. Né, absolutamente tudo. Tem dois poodles, briga de poodle vai para a Suprema Corte do Brasil julgar. É uma coisa absurda que o nosso sistema permite, né? É que eu fico olhando, não me conformo. E uma briga entre crianças e pais, e sala de aula, e grupo de WhatsApp. Quando isso vai para um tribunal, isso é uma coisa que quebra as famílias, quebra o aprendizado, acaba com a sala de aula e não precisa. Claro. Ana Paula, e diga-me uma coisa, dá-me a ideia que o governo federal ou o governo estadual criou, digamos, um currículo para essa sensibilização ou
abriu as portas no sentido de, por exemplo, que eu vejo muito escritório de advogado a desenvolver programas exatamente de sensibilização para as questões do cibercrime e tudo mais, e programas na área educativa, portanto, para ir às escolas e tudo mais. Ou seja, ao criar a obrigatoriedade das escolas... E as escolas públicas, né? Elas... criar uma oportunidade também para as forças sociais intervirem no processo, não é? E falhou o finzinho, que eu não escutei. Ok. Ou seja, o governo estadual e o governo federal, ao não criarem, digamos, currículas para essas questões, deixaram espaço aberto para escritórios de advogados, universidades, criarem programas para levarem às escolas. É isso, não é? É, ainda tem um trabalho que está sendo na parte pública, né? A gente não consegue fazer essa intervenção e todo o nosso trabalho tem sido feito realmente em escolas privadas. Então, os órgãos públicos ainda não é muito visível o que está sendo feito para a prevenção, principalmente contra a violência contra o professor, os alunos, enfim, ainda não se tem relatos muito claros disso. Então, a iniciativa privada que não está perdendo tempo. Por quê? Certo. Se tem um tiroteio numa escola privada, vai ter uma demandada muito grande aí de alunos e vai ter um prejuízo direto. Então, obviamente, que você tem um nude num grupo de WhatsApp, né? Adolescentes, um manda nude para um lado, nude para o outro. Obviamente, isso é mais uma forma de sexualização infanto-juvenil e, para a lei brasileira, crime de pedofilia, né? Porque os celulares não são dessas crianças, o celular pertence ao pai e à mãe. Então, é por isso que a partir do momento que o adolescente trocando nude de um lado para o outro, isso sim é uma forma de armazenamento pornográfico e passível de condenação pela lei brasileira. Então, a gente entra com essa informação e a parte mais simples de você atingir são jovens e são crianças. Eles são super simples de entender. Então, o problema mesmo que se tem são os adultos. Então, o adulto que ainda não compreendeu a necessidade da educação digital. Então, vamos ver assim, se um filho meu tiver nudes no celular dele, e esse meu filho for menor de idade, eu, como pai, é que sou condenado porque o meu filho, na realidade, é minha propriedade. É isso? Sim, esse é o 241B do ECA, do Estatuto da Criança e do Adolescente Brasileiro. Então, a partir do momento que você armazena conteúdo, só basta você armazenar, mais nada, né? Certo. Então, a lei, ela é muito simples, hein? Ele até fala de compartilhar, né? Mas o simples armazenamento já é o crime de pedofilia. Okay. Então, quando você tem esse vazamento de nudes, e que obviamente colocam mais meninas, porque ainda é o que eu explico para os pais e nas palestras dos pais, a gente vive ainda num mundo extremamente machista. Então, se tem a foto de um menino de nude, ele é o pegador, né? Ele é o cara. Agora, a menina, se tem uma foto dessa, aí ela é vista, obviamente, com muito maus olhos. Então, a gente tem que fazer um trabalho para chamar todas essas famílias na escola para que todo mundo apague esse conteúdo, para preservar aquelas crianças e aqueles adolescentes. Sim, porque uma vez que caiu na rede, isso circula pelo mundo todo, com uma rapidez muito grande. Sem dúvida. Diga-me uma coisa, a dificuldade, por exemplo, das escolas públicas é porque não têm os meios financeiros, por exemplo, para poderem pagar
pelo seu programa e o programa de outros escritórios de advogados, por exemplo? Tem, a relação é essa? É por isso que as escolas públicas normalmente não são alvo deste tipo de sensibilização? Olha, Tito, francamente, eu não sei qual que é o problema das escolas públicas, tá? Então, tem dotação orçamentária para isso, tem lei para isso, e se não fazem, aí é uma vontade, né, do administrador público de fazer ou não certo. Fazer. Então, por enquanto, a gente ainda está enterrando crianças e adolescentes porque não se tem programas públicos sérios. Enquanto isso, a gente vai ter notícia de facada, de tiro, de professor sendo espancado. Então, eu acho que estão achando que fica mais barato você aposentar o professor, entendeu? Ou comprar um caixão do que fazer um programa preventivo. Às vezes é a sensação que eu tenho. É duro falar isso, mas é às vezes a sensação que eu tenho. Percebo. Luís, não sei se tens alguma questão. E quem nos está a acompanhar também, obviamente, estejam à vontade para deixarem os vossos comentários e as vossas perguntas e sugestões nos comentários no Facebook, que nós passaremos também para aqui, assim, para a conversa. Diz, Luís. Eu ia só perguntar, não foi muito perceptível para mim, era se, não havendo um currículo, esse tal, com base na lei, possa ser aplicado, portanto, nesses programas educativos, nas escolas, sabe pelo menos um fio condutor, portanto, algumas ideias base que devem ser abordadas durante esses programas educativos. Olha, falhou o fim, eu não entendi o fim da pergunta. A minha questão era se não havendo nenhum manual, nenhuma apostila que seja o referencial para fazer essas formações na escola, se há pelo menos, com base na lei, um fio condutor de uma série de temas que possam ser abordados ou que devam ser abordados nas escolas por quem desenvolve esses programas educativos. Tem até algumas cartilhas muito simplórias que são feitas, tá? Sem nenhuma profundidade, né? Então, aquilo ali é tão superficial, assim, quanto uma revista de fofoca. Enfim, para mim não faz diferença nenhuma. Só fica contando que a pessoa tem empatia com o próximo. E uma das coisas que, lidando com crianças, adolescentes e pais e escolas, eu percebi é o seguinte. Eu diria que 85% das pessoas são movidas pela empatia. Então, elas deixam de praticar o bullying ou o cyberbullying por uma questão de empatia com o outro. E aí nós temos esses 15% que, muitas vezes, e isso eu vejo no meu cotidiano, você faz o acordo e a pessoa deixa de cometer crime por medo da pena. Ah, ok. Não porque ela gosta do outro. Ela, não, peraí, eu vou ter uma condenação de bullying, de cyberbullying, que no Brasil está girando de R$ 8.000 a R$ 2.000.000. Então, vamos pensar aí. 2 milhões? Exatamente. É pesado. Então, você tem realmente um valor indenizatório alto. E aí você acaba evitando crime por em razão disso. É curioso. E eu acho que é importante você trazer essa parte de legislação. A gente não fala para criança de lei de trânsito. Então você fala, criança, atravesse na faixa. Se tem um farol vermelho, você espera, você vai colocar o seu carrinho para andar quando o farol estiver verde. E ninguém fica falando, olha, esse é o artigo tal da lei de trânsito. Não, você só explica. E da mesma forma, você começa a dar educação para falar o que que acontece. E olha, meu querido, se você pega o celular na mão e você xinga o seu coleguinha de filho da... Pá, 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 pá,
Isso é um crime aqui no Brasil e é o crime de difamação. E isso tem uma pena. E isso, além de ter a parte criminal, tem a parte civil. Você vai pagar mais ou menos aí uns 15 mil reais. Vale a pena? Você vira e fala, puxa, acho que eu não vou mais digitar e xingar o meu amiguinho, né? Então, por exemplo, se você pega o crime de discriminação, de discriminação racial, ele é um crime muito, muito, muito pesado. Então, a polícia pode... Se você praticou esse crime hoje, daqui 50 anos você pode ser processado, daqui 100 anos você pode ser processado. Esse crime, enquanto a pessoa está viva, você pode ir para a cadeia e não tem fiança. Uhum. Então, essa criança precisa saber que o que ela faz... Ah, mas eu fiz isso quando eu tinha 10 anos de idade. Veja, para a lei brasileira isso não importa, é uma coisa muito grave, discriminação racial. Ana Paula, há uns anos, cá em Portugal, sensivelmente, se calhar, 7, 8 anos, chegou a haver algumas conversas, algumas propostas mesmo, de tipificação do bullying como crime público. Depois não chegou a avançar. E na altura, quem trabalha nesta área, quem investiga, não é? Portanto, muitas vezes nos era pedido um pouco a nossa opinião em relação a essa potencial legislação que viesse a ser criada. E aqui a questão portanto, gerou alguma controvérsia, porque estava muito focada na questão punitiva, tanto, não tanto na parte pedagógica, portanto, era muito... perante determinado comportamento, portanto, as consequências, as penas são estas. Mas não havia aquele trabalho prévio que falávamos há pouco na questão da prevenção. Porque, quer dizer, temos que começar antes, não é? Temos que começar o mais precocemente possível em prevenir. Porque se passamos só para uma alçada da punição, acaba por também não ser eficaz, não é? Portanto, e aqui as coisas acabaram por não avançar também um pouco por isso. Porque estava muito o foco na questão da punição. Mas o que a Ana Paula dá-me a entender é que o Código Penal brasileiro prevê esses crimes, por um lado, e depois, por outro lado, a lei de prevenção do bullying e do cyberbullying prevê, digamos, a parte educativa, a parte de formação, imagino eu, de professores, de alunos e tudo mais. É isso, Ana Paula? Também, quando a escola não implementa a lei do bullying, o que acontece? O administrador escolar pode ser responsabilizado pela omissão. Okay. Então, por quê? Porque ele, no caso das escolas particulares, ele está prestando um serviço pelo Código de Defesa do Consumidor brasileiro. E se esse serviço não protege a vida, a honra e a integridade das crianças, é um serviço educacional defeituoso. E ele tem uma responsabilidade civil por isso e uma responsabilidade criminal por isso. Então, se o bullying gerou uma lesão corporal... uma agressão, um xingamento, uma violência, ou até morte, se gerou o evento morte, o diretor da escola entra como coautor do crime. Porque ele tinha o dever de fazer a implantação de um programa de combate ao bullying e não fez. Ok. Uma pergunta aqui, assim, do Abílio Carvalho, orientada sobretudo para si, Ana Paula. Ele pergunta, no Brasil, a partir de que idade é que começam a ser dadas aulas ou informação acerca do cyberbullying em todas as escolas ou somente nas privadas? Nas escolas públicas, eu tenho que te falar que a dinâmica eu não conheço, mesmo porque cada diretor, eles dão essa liberdade para cada diretor de escola. Nas escolas privadas, e principal, agora eu vou falar pelos meus clientes. Nas escolas privadas, a gente começa esse trabalho com 9, 10 anos de idade,
E com os pequenininhos, né, a gente vai fazendo atividades lúdicas. Então, aí não é uma interação, por exemplo, da Ana Paula, advogada. Então, a gente faz um Certo. material lúdico para que essa criança tenha acesso. E a filha, ela é bem pequenininha. E assim, a gente já, ela já sabe. Assim, pode xingar o amiguinho no celular? Não pode, né? Então, desde pequena, o que as nossas mães falavam, não converse com estranho. Esse estranho, ele não tá mais na rua. Ele não tá na Sim. porta da escola, ele tá no celular do seu filho. E é isso que essa geração alfa, que é quem tá nascendo principalmente a partir de 2011, precisa saber que o estranho não está na rua, ele está no celular. Ele está onde? No chat do jogo do PlayStation e do Xbox. É lá onde estão os criminosos virtuais, é lá onde estão os pedófilos virtuais. Mas aí eu também acho que é um papo, é um tema para outro papo, né? Para falar sobre Sem dúvida. que é Mas muita coisa. ou seja, basicamente, quando as crianças começam, já sabem ler e escrever, começam a ter aulas sobre estas temáticas, é isso, 9, 10 anos, não é? Sim, mas assim, bem novinha também é possível, né? Porque Certo. o pai e a mãe muitas vezes dá o tablet pro filho e fala: Tó, fica com o tablet, fica com o iPad, porque eu não aguento mais você gritando aqui na minha orelha, né? Exato. Então dá o tablet para a criança não incomodar. E aí a criança tá lá com aquela tecnologia, né? Não, o Claro. pai não sabe o que é, a criança não sabe o que é. E aí, muitas vezes acontecem fenômenos que expõem essa criança e esse adolescente a um perigo muito grande por ignorância dos próprios pais. Sem dúvida. É isso A mesmo. Karina Azevedo põe-nos aqui assim também uma pergunta, que também para si, é se os pais podem ser responsabilizados pelo mau uso dos filhos das tecnologias, mas os filhos podem sofrer algum tipo de punição? Ou seja, vamos imaginar que eu dei um smartphone ao meu filho, ele usou mal, porque usou para xingar, para humilhar, para ofender um colega. Eu, como pai, sou penalizado por isso. E a criança também sofre algum tipo de punição? Então, vamos lá. É, vou falar pela lei brasileira, tudo bem? Infelizmente, Claro. não conheço a lei de Portugal. Não, nós estamos a falar mesmo da brasileira e o que nos interessa, e acho que é, digamos isso, que é a riqueza destas sessões, é nós termos outras pessoas que têm outras perspectivas que, por exemplo, como acabou de dizer, no Brasil é obrigatório as escolas trabalharem estes temas, porque se não for obrigatório, é algo que provavelmente as escolas não vão fazer, não é? Portanto, muitas vezes o tornar obrigatório é essencial, não é? É verdade. E então, assim, vamos lá. Para responder a pergunta, a gente tem que separar esse conceito de criança. Então, para a lei brasileira, criança é até 12 anos, tá? Incompletos. É o estatuto da criança e do adolescente, não é? Exatamente. Então, de 12 até 17 anos. 11 meses e 29 dias, você tem um adolescente, tá? Então, neste período de adolescência, não é cadeia que você vai, é o reformatório, que aqui se chama Fundação Casa. Então, se cometeu algum crime, seja crime contra a honra, seja violência física, homicídio, instigação ao suicídio, que isso é uma das coisas que, infelizmente, tem acontecido muito nos grupos de WhatsApp, tá? Não só no Brasil, mas no mundo todo. Junta um monte de criança em grupo de WhatsApp. Eu já falo para todo mundo: a chance disso dar certo é tão pequena, né? Então, em qualquer língua, né? A chance disso dar certo é muito pouca. Então,
abaixo, se acontece esse xingamento com uma criança de 11 anos para baixo, aqui no Brasil não tem pena criminal, tá bom? Agora, essa é a parte criminal. Na parte civil, tá, do zero até os 18 anos, os pais respondem pelos atos dos filhos menores, do ponto de vista de indenização. Então, tudo que a criança e o adolescente fazem, o pai, sim, vai responder por isso. Se o que ele fez, tá? Agora vem uma coisa muito importante, aconteceu enquanto ele estava na guarda do pai e da mãe. Veja, se a ofensa, se o bullying ou o cyberbullying aconteceu dentro da escola, esta criança não estava sobre a guarda do pai e da mãe, estava sobre a guarda da escola. Então, a responsabilidade você passa para a escola. Eu estava-me a lembrar de uma coisa, estava a ouvir a Ana Paula, e se os pais estiverem separados, por exemplo, com, não sei como é que se diz no Brasil, mas com guarda partilhada, será responsabilizado o progenitor que tiver nesse momento com o filho, certo? Exatamente, exatamente. Então, se aconteceu no grupo do WhatsApp o xingamento, 3 horas da manhã de sábado, e essa criança estava com o pai, a responsabilidade é do pai. Se aconteceu com a guarda da mãe, ainda que a guarda não seja compartilhada, tá? Pois, por exemplo, ainda que ou só o pai ou só a mãe tenha a guarda de fim de semana, aconteceu com um deles, a responsabilidade é só daquele que estava ali na guarda, naquele momento de guarda. Isso que a Ana Paula está a dizer é muito, eu gostava de realçar, porque acho que é importante também para percebermos um pouco toda esta dinâmica, porque muitas vezes associamos um pouco o bullying à escola e o cyberbullying, muitas vezes nós que trabalhamos com as escolas, sentimos que a escola refere que não tem muito a ver, porque como se passa através de um dispositivo digital, não é? Portanto, não há um controle como pode existir no caso do bullying, através dos funcionários, do staff da escola, não é? Portanto, pode, de alguma forma, supervisionar e prevenir esse tipo de comportamentos. Portanto, é curioso isso que a Ana Paula está a dizer, porque acaba por desmistificar um pouco esta questão. Portanto, não tem a ver tanto com o contexto, o ser na escola, tem a ver com o contexto de ser na escola ou não ser na escola, que ocorrem esse tipo de ações. E isso é muito curioso, porque é um pouco diferente da perspectiva que às vezes cá em Portugal nós sentimos por parte dos diretores das escolas. A perspectiva, para a Ana Paula entender um bocadinho melhor, muitas vezes é que aconteceu na internet, e a internet não é um território que pertence à escola, portanto é considerado fora da escola. E essa é uma forma que as empresas têm de se eximir das suas responsabilidades perante situações que muitas vezes acontecem mesmo dentro do espaço escolar, mas que não são detectadas, só aparecem em vídeos que muitas vezes nem são possíveis de detectar que correspondem ao espaço escolar. Um dos pontos que eu acho que é importante trazer, principalmente da lei brasileira, é a questão de qual é o espaço da escola na era digital. Tá? Então, a gente precisa entender que o conceito de escola está mudando, e principalmente tem o Google Education, colocado em diversas escolas também em Portugal, tá? Uma ferramenta muito bacana. E aí eu vou falar um termo de uso que vale para todos nós. Tá? Que até o termo de uso que tem aqui no Brasil, a gente lê o termo de uso de português, que é o português de Portugal, né? Então é justamente o mesmo para os dois países. Então vamos lá. Qual que é esse conceito? Uma das coisas que eu sempre falo para a escola é o seguinte: não importa se isso aconteceu 3 horas da manhã, a partir do momento que o pai
ou o aluno trouxeram esse problema para você, esse xingamento, essa ofensa, e pediu a sua ajuda e pediu a sua intervenção, o seu papel como escola é a socialização. Você tem que fazer com que essas crianças, é o seu papel dar informação, informação correta, não só sobre a grade curricular, mas também sobre bullying, sobre cyberbullying, mas socializar, explicar para essas pessoinhas que estão bem no começo da vida como é viver em grupo. Esse é o papel da escola, tá? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, se vocês leiam o termo de uso do Google for Education, ele é muito curioso e é realmente um olhar diferente que quem é uma pessoa totalmente analógica esquece, sabe, para, porque não vai entender nada. Quando você lê o termo de uso do Google for Education, ele fala: eu, plataforma Google, sou equiparado a um high school. Veja, ele já está falando que o ambiente virtual dele é uma grande escola. Então, ele já falou, eu estou dando aqui a senha de administrador, a escola pode ver tudo. Se as crianças estão lá se xingando pelo Hangout, o administrador da escola vê tudo. E-mail, abre tudo, vê tudo. É uma plataforma assim, se você quer controlar, mas muito mais do que a escola analógica, no Google for Education, você controla até a vida da pessoa. Entrada, ponto, respiração. Daqui a pouco está controlando até o batimento cardíaco do professor. É uma coisa impressionante. E aí, uma das coisas que eu falo é o seguinte: escola, por que que você precisa ter política de compliance escolar? Esse termo do Google, você sabe o que ele fala? Se a escola não tem política de compliance e acontece algum crime dentro da plataforma Google, ele tem o direito de derrubar a escola inteira e só dá para a escola uma indenização de $1,000. Isso é muito interessante, porque o Abílio Carvalho colocou uma pergunta que tem tudo a ver com isso. Ou seja, no Brasil a legislação só pune pais e os filhos? E o que acontece às plataformas que permitem, plataformas como o Google Classroom, por exemplo, que permitem, ou como o WhatsApp, não é? Que permitem a criação de grupos de cyberbullying. Então, vamos lá. Então, os problemas que se tem, que a corte brasileira tem com o Facebook, é o mesmo que se tem nas cortes da Europa. Igualzinho. Então, o Facebook não quer se submeter às leis brasileiras. Então, os tribunais dão ordens justamente para que seja removido, principalmente do WhatsApp. Tá? Do Facebook, ainda vai, eles ainda tiram o conteúdo. Agora, do WhatsApp, ainda que venha a ordem judicial pedindo para mostrar informações, o WhatsApp não mostra nada. Então, os tribunais estão aplicando multas no WhatsApp / Facebook, e essa é a grande briga que se tem nos tribunais, em todo mundo, né? Porque ou seja, na realidade... Eles mandam todo mundo falar, olha, eu só vou me submeter ao juiz da Corte da Califórnia. Eu não quero saber do resto do mundo. Enfim, é um absurdo, né? Claro. Então, claro. E isso eles fazem não só no Brasil, mas fazem também... temos notícias que fazem isso em Portugal, fazem isso na França. Agora já estão tomando uma multa milionária na Alemanha e uma outra gigantesca na Inglaterra. Por quê? Porque as autoridades vão pedindo dados, vão pedindo informações e a plataforma não dá nada. Então, é complicado isso, né? Claro.
Principalmente se tem a ordem de um juiz, de qualquer país que seja. Exato. Porque normalmente, por exemplo, quando há pedidos de remoção de conteúdos, essas plataformas normalmente, portanto, quando se o pedido é feito por um juiz, promovem a remoção desse conteúdo, não é? Google, Facebook, isso, não é? Sim. Eles estão fazendo algumas, agora saiu, até vou deixar para vocês o link do canal do YouTube, que eu fiz um videozinho explicando algumas ferramentas do Instagram para ajudar os adolescentes a não sofrer cyberbullying. Então, até foi o último vídeo, a gente subiu hoje no nosso canal, que é o Cyberbullying Só Que Não, SQN. Então, foi justamente para quê? Para poder ensinar esses adolescentes algumas formas de restrição de conteúdo quando você está sendo ofendido ou agredido. E muitas vezes o adolescente ele não consegue simplesmente bloquear e tirar a pessoa da vida, né? A parte boa é que quando a gente tem um pouquinho mais de idade como eu já desapego. Eu falo, ah, é tranqueira, tchau. Né? Já, né? Eu não tô podendo com gente para causar, não, para trazer trabalho. Ou você faz parte do problema, ou você faz parte da solução, né? Então, as pessoas têm que entrar na parte da solução. E o adolescente ainda não tem, ele ainda fica apegado, ai, meu amigo e meu grupo. Quando ele tiver um pouquinho maior, ele sabe, né, que amigo você conta Claro. nos dedos de uma mão e vai sobrar dedo, né? E a vida é assim, mas ele ainda acha que esse grupo é muito importante, então você tem essa forma que é o restringir, que justamente ele não, a pessoa continua como amiga dele, se é que uma pessoa dessa pode ser amiga, mas ele não vai mais receber esses conteúdos ofensivos. Essa referência que fez agora, imagino que é uma funcionalidade que o Instagram implementou agora muito recentemente, que é o restrict, que é o restringir, ou seja, não é bloquear, não é bloquear, é apenas permitir que eu decida se determinada pessoa pode ou não ter acesso a determinado tipo de conteúdos. E eu vi uma argumentação interessante de uma colega que também que trabalha, que por acaso também é advogada, uma advogada americana, que tinha, ela dizia que tinha sérias dúvidas sobre a eficácia de uma medida dessas, que inclusivamente ela pode ser usada para fazer cyberbullying, porque vamos imaginar que eu tenho um grupo de amigos que é da minha classe, não é? E eu publico para todos verem, menos para o João. Portanto, eu estou a praticar exclusão na realidade, do João, não é? Portanto, às vezes as ferramentas que são pensadas para, neste caso, prevenir situações de bullying, podem ser usadas também para criar situações de bullying. Não é fácil de facto, não é? Eu trabalho com vários psicólogos e psicólogas aqui no Brasil, e uma das coisas que nós temos um consenso é o seguinte: nós temos que empoderar crianças e adolescentes. Por quê? Sem Tem que dúvida. parar de achar que você tem que tratar a criança como botar ela dentro de uma bolha. E achar que a vida dela vai ser perfeita e sem percalços e sem dores de cabeça. Então vamos lá, né? Tito, Luiz, vocês têm problema? Todo mundo tem problema em qualquer lugar do mundo, não é? Que ilusão é essa de você achar que você vai ter uma infância idílica e uma adolescência idílica que nunca vai brigar com alguém? É normal você brigar, né? Então, você discutir, você ter problema, o que não é normal, vamos lá, é quando aquilo ultrapassa da discussão e vira uma violência da forma repetitiva.
tá? Que isso gera uma angústia, uma aflição que pode, que a pessoa põe até fim à própria vida. Claro. Então, isso não é normal. Agora, claro, tem que permitir que a criança, sabe, vai, vive, bate boca, isso é necessário, né? Você imagina, então, um futebol, faz o quê num jogo de futebol, gente? Tudo isso aí é crime. É isso, sai todo mundo preso, né? E a mãe do juiz milionária, né? De tanta indenização que ela vai ter depois de ser xingada alucinadamente. Então, é isso que a gente precisa entender, né? É, a vida, ela... A vida é feita mais suave, né? Claro. Sem dúvida. A vida é feita de conflitos, não é? E nós não podemos... dizem que até a hiperproteção em algumas circunstâncias é mais malévola, digamos assim, do que a proteção, não é? Proteção é bom, agora a hiperproteção não pode causar dano, não é? O Abílio Carvalho pergunta como é que se distingue a briga do bullying? Será que a diferença é assim tão linear? Vamos lá. A briga, ela é uma questão pontual. Então, nós temos aqui um problema, a gente briga, discute, fim. Acabou o problema. O bullying, ele precisa, pela lei brasileira, tá? Só pela lei. Não estou colocando nenhum aspecto psicológico, por favor, e nem tenho essa expertise, tá? Então, só pela lei brasileira, ele precisa do evento repetição. Uhum. Então, ele precisa repetir por várias vezes, seja de forma presencial ou seja de forma virtual. Sim, então, sim. A lei pede essa repetição. Ok. Ana Paula, ia lhe fazer aqui sim uma pergunta relacionada com o seu livro. Olhando assim para, e uma vez que já analisou e comentou a lei, digamos, ela é alvo do seu trabalho, qual diria que são os pontos melhores e os pontos piores da legislação brasileira que é alvo do seu livro? Eu acho que o melhor ponto foi já... ter uma iniciativa do poder legislativo, de deputados e senadores em relação a isso. Então, pelo menos, já sabe aquele negócio? Reconhecemos que temos um problema. Certo. É um passo, né? Até para você se tratar nos alcoólicos anônimos, você precisa desse passo, né? Então, exatamente. Não admitirmos que temos um problema, né? Exatamente. Já viu que não estamos vivendo na terra do unicórnio. Muito bem. Então... vamos lá, temos um problema. Foi muito importante? Foi. Só que eu acho que a lei precisava colocar penas mais pesadas, e principalmente multa nos estabelecimentos de ensino. Precisava colocar mais fiscalização e mais multa. Infelizmente, em qualquer lugar do mundo, as pessoas se movem com medo do que vai acontecer com o bolso delas. Se vai doer na minha conta bancária, eu faço. Ah, não tem radar, então eu vou acelerar até 400 por hora. Né? Eu sou o novo piloto de Fórmula 1. Ah, não, tem radar. Ah, então eu vou andar devagarzinho. Infelizmente, o ser humano, ele gosta de desafiar os limites. E quando não tem limite... é, que, principalmente na área educacional, quem vai pagar o preço final disso é criança e é adolescente. Uhum. Então, essa iniciativa de vocês, esse diálogo que a gente está tendo, ele é maravilhoso, e principalmente a participação das pessoas, ela é maravilhosa. Por quê? Porque a gente pode trazer um começo de uma conversa sobre proteção, né? Uhum. Então, o que eu falo para todo mundo, bullying e cyberbullying, gente, isso só é o topo da falta de educação digital. A gente já chegou ali no topo, né? Vamos começar da base, né? Então, a gente precisa trabalhar principalmente com a base da educação. Então, uma das coisas que eu falo muito para os pais é, e aí,
Você incentiva o seu filho a falar por favor, obrigada, de nada, com licença, né? Vamos começar do básico mesmo, né? O cyberbullying é um bocado como a falta de competências emocionais 2.0. É um Exato. Exatamente. Então, É o que está na base da pirâmide, é mesmo isso, é a dificuldade e a lacuna que temos a nível das competências socioemocionais. Porque se os miúdos tivessem muita capacidade empática de comunicação, de gestão positiva dos conflitos, não dava espaço para a existência quer do bullying, quer do cyberbullying, não é? Como é óbvio. Ou era mais complicado de surgir. Exatamente. Então, por isso que é tão importante, por isso que eu fiz esse canal do cyberbullying, só que não no YouTube. A gente também faço lives no Instagram. E justo lá no Instagram, esse contato, e aí eu vou também colocando dicas diárias, né, de informações, né? Eu falo, puxa, olha, vamos falar um pouquinho sobre proteção de dados? Vamos falar de proteção de dados de criança, de adolescente, né? Então, a lei europeia de proteção de dados que a gente tem a oportunidade de estudar bastante aqui no Brasil, e que é um passo muito importante também para saber como que essas escolas estão armazenando as informações, mas aí também é um espaço para uma outra conversa nossa, né? Então, É verdade. nossa, não falta tema aqui para a gente falar. Temos que É combinar. verdade. Não, mas esse tema é um tema também particular e muito relevante também em Portugal, porque a União Europeia aprovou o Regulamento Geral de Proteção de Dados, não é? Exatamente. E as escolas também têm que, pronto, lidar com essas questões. E sei que o Brasil está também a trabalhar, ou já tem, ou está para breve, também para terem uma lei de um regulamento também de proteção de dados, não é? Particularmente, eu estou estudando bastante, né, a lei europeia, porque a lei brasileira é muito parecida e se espelhou bastante na lei europeia. A grande questão é que no Brasil vai entrar em vigor em agosto de 2020. Ok, o ano Então, então, né? e basicamente ninguém sabe, e aí fica todo mundo, o que que é? Né? Claro. Parece que vai ter uma invasão alienígena que ninguém entendeu ainda nada, né? Então a gente tem que parar, principalmente escola, que escola Portugal não foi a mesma coisa. é de empresa, né? Exato. Então aí você Sim. tem que chegar para o pedagogo, para o professor, que geralmente é um dono de escola, e falar: veja, você precisa proteger o dado do seu aluno. E ele fica olhando Exato. para você como se você estivesse falando chinês com ele. Pois, É acredito. um desafio, os Um direitos grande com desafio. educação é um desafio. Mas já agora acrescentar também que a Ana Paula tem também uma Facebook, que eu saiba na escola, onde também partilha informação relacionada com estas questões. E também tem uma página no LinkedIn sobre Classnet Treinamentos. E a Classnet Treinamentos tem também um website, que é este aqui assim. E isto prende-se com a pergunta que eu lhe ia colocar a seguir, que é o que é isto da Classnet Treinamentos? Que treinamentos é que vocês fazem neste website? Agora que a gente vai começar a subir são os treinamentos online, né? Então tem um que é específico para professores e funcionários de escolas. Então, como o Luiz muito bem falou, você tem toda uma comunidade escolar, né? Então, que é um treinamento completo, não só para professores, mas também para quem está na portaria, para quem está faz o transporte de criança, quem está na cozinha, quem está na faxina, quem está na direção, quem está na coordenação, quem está na parte de TI da escola.
Então, é um curso completo de combate ao bullying, que vão ser 2 horas de duração. A gente dá o certificado para os participantes que vão receber esse treinamento. E justamente para quê? Para que a pessoa tenha aí subsídios para trabalhar no dia a dia. Não é fácil ser professor. E aí eu falo que não é só no Brasil, é em qualquer lugar do mundo. E a gente tem a oportunidade também de conversar bastante dessa plataforma, que é muito bacana, que são dicas jurídicas, mas sem juridiquês, sem ficar pesado, para o professor não sofrer, né? Para psicólogos, para assistentes sociais, escutarem um pouquinho sobre a lei brasileira, mas sem sofrimento, e colocar isso no dia a dia, e de uma forma suave. E aí a gente deixa esse contato aberto aí com quem está no treinamento, né? Se tiver dúvida, pergunta, angústia, a gente chora junto, tamo junto. Treinamento okay. É para isso mesmo. Sim, senhora. Ana Paula, e diga-me uma coisa, quem estiver interessado em adquirir o seu livro sobre os comentários à lei do bullying, como é que pode fazer? Visita qual site, onde é que conseguem comprar este livro? É digital, tem a versão dele digital na Amazon, né? Ok. Então, na Amazon você consegue comprar o livro digital. E tem também no site da Multieditoras, né, que é a editora Lex, e tem também na Saraiva. Sim, senhora. Ok. E aí, hoje a gente tem visto uma forma, as pessoas têm baixado bastante a forma digital do livro via Amazon, né, justamente por essa facilidade, né. Então, você lê no celular, é um livro curto, eu quis escrever um livro pequeno, né? É um livro com poucas páginas, vai no total dá 80 páginas, mas tem bastante referência bibliográfica, enfim. Para que a pessoa entenda de forma objetiva, tá? Mas sem chatear muita pessoa, eu sei que a minha área é difícil. Eu sei o quanto o direito é chato para quem não é do direito. A gente tenta não importunar as pessoas. Ok. E diga-me uma coisa, Ana Paula, e está a prever também deixar o vosso curso também para pais e para encarregados de educação e para professores? Também no site dos treinamentos, também vai haver lá essa formação digital ou não? Tem, a gente até sobre a lei geral de proteção de dados, tá? E sobre bullying e cyberbullying, eu preparei 2 e-books gratuitos também. Então a pessoa fala, puxa, eu queria começar a entender um pouquinho. Então entra lá no site da ClassNet, você vai ver um e-book gratuito do LGPD, da Lei Geral de Proteção de Dados, e do cyberbullying, para você começar a entender um pouquinho. E obviamente que não é nada profundo, né? A ideia é justamente começar a passar informação sem chatear as pessoas. Sim, senhora. Eu ia acrescentar também que quem quiser entrar em contato com a Ana Paula pode fazê-lo através da SLM Advogados Associados, que tem também este website, onde encontrará mais informação e os respectivos contactos. Entretanto, já estamos quase, já passamos da hora até, já passamos o tempo estabelecido, e se tiverem alguma última questão que queiram colocar, estejam à vontade, e eu ia-lhe deixar uma última questão. Antes de ir anunciar quem é que vamos ter amanhã. E então eu deixava-lhe a questão, depois eu ficaria a pensar, eu vou anunciar quem é que vamos ter amanhã e depois, quando voltar, passo-lhe a palavra para responder. E a pergunta que, não sei se o Luís tens alguma questão que queiras Não, colocar não, de não, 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 não fechar, pode não? colocar, né? A minha questão é, se tivesse que dar, digamos, um conselho em termos educativos e em termos jurídicos ou legais, não é,
para um pai ou para um professor relacionado com o cyberbullying, qual era o principal conselho que lhe dava nestas duas vertentes, educacional e legal? Enquanto fica a pensar na resposta... É uma pergunta com consulta, pode ser com consulta. Exato. Eu vou aqui assim anunciar quem é que vamos ter amanhã connosco. E volto já, ok, Ana Paula? Então, amanhã vou contar também contigo, não é, Luís? Sim, amanhã cá estamos. Sim, senhor. Vamos contar então como convidada com a Elisa Stern. A Elisa Stern é de origem francesa, mas vive já em Portugal há alguns anos. E eu conheci de uma forma engraçada, porque comentou uma notícia no site Cyberbullying, na página do Cyberbullying PT no Facebook, e a partir daí começámos a conversar, eu fui ver quem era a pessoa e vi uma coisa interessantíssima, e ela defende um método que se chama Aikido Verbal. O que é o Aikido verbal? O Aikido é uma arte marcial e então este sistema usa os princípios filosóficos do Aikido para combater, digamos, as agressões verbais. E então amanhã, também à mesma hora, pelas 21h30 de Portugal, vamos ter a Elisa Stern a falar connosco sobre desenvolver a autonomia dos jovens face à agressividade verbal. E digo-vos que vai ser interessante, porque eu já tive uma chamada de teste com a Elisa Stern e uma das questões que ela me desafiou é ser verbalmente agressivo com ela. E digo que é difícil, porque eu tenho dificuldade em agredir verbalmente alguém contra... quem não tenho nada, não é? Mesmo sendo uma simulação. Maneira que amanhã vamos ter uma simulação para a Elisa poder demonstrar como é que funciona o Aikido verbal. E para essa demonstração vou pedir também a colaboração de quem estiver connosco. Portanto, amanhã às 21h30, hora de Portugal. Voltando ao Brasil... Ana Paula, então diga lá, que conselho é que daria em termos uma perspectiva educacional e uma perspectiva jurídica para a prevenção do cyberbullying e para o combate ao cyberbullying? Eu acho que eu falaria três coisas. A primeira é conheça bem o seu filho. E quando eu falo conheça bem, realmente precisa daquele olho no olho, e muitos pais hoje estão convivendo com os filhos via WhatsApp, o que é uma tristeza muito grande. O segundo ponto é, papai e mamãe, invistam em educação digital, não só para você, mas para os filhos. Não adianta você achar, isso não é para mim, eu não tenho mais idade, esquece. Se você está neste mundo, em qualquer lugar do planeta Terra, você precisa sim ter muita informação sobre educação digital e um pouquinho, saber só um pouquinho de lei do país onde você está. E o terceiro ponto que eu sempre falo, veja se a escola do seu filho está efetivamente comprometida. Isso em qualquer lugar do mundo. Por quê? Uma das coisas que o compliance mostra para a gente, no Brasil, em Portugal, nos Estados Unidos, nos países asiáticos, é você só faz a proteção, você só toma medidas de compliance com, infelizmente, documentos. Então, quando a pessoa começa com muito blá, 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 ai, a gente está conversando, a gente bate um papo. Falo, não, meu querido, que documento você tem? Como está o regulamento da sua escola? Você tem cartilhas?
Você manda informativos? Como que é a sua conversa com o pai e com a mãe? É por escrito? Você chama esses pais na escola e escreve, faz um relatório completo desse atendimento? Você chama essas crianças e faz realmente um relatório completo e fala dos próximos passos, né? Porque não adianta falar, aí a gente conversou e tá todo mundo bem. Não é assim Certo. que funciona, né? Aconteceu um problema, quais são os passos que vão ser tomados? Eu vou chamar um psicólogo agora, eu vou chamar um assistente social, eu vou chamar a família, e isso precisa estar por escrito. Então, é isso que as famílias precisam ter essa proatividade e muitas vezes não se deixar levar por uma simples conversa utópica de a gente conversa, resolve e fica tudo no ar. Não pode. Tem que estar documentado em qualquer lugar do mundo. Por quê? Se você fala que faz, escreve, não é? Não é simples assim? Então, falou que faz, escreve. Escreve, assina e coloca lá a sua partinha que você fez, que você vai fazer. Então, é isso que eu sou muito incisiva. Então, o que prometeu sentado, cumpra de pé. Por isso que eu gosto do documento. E esse conselho é engraçado, é um conselho que eu costumo dar quando há pais que me procuram questões relacionadas com cyberbullying ou bullying na escola e dizem: Ah, eu já lá fui e eles não fazem nada e não sei o quê. Isso, olha, quando for chamado à escola, diga que não pode ir, mas diga por escrito. E como não pode estar a deixar de trabalhar para ir à escola, submeta tudo, tudo por escrito. E a partir do momento que os pais começam esse género de queixas em conversa, como estava a dizer, passa a ser por escrito, e quando começam a dizer, olha, desculpe, mas eu não posso vir cá, mande-me por escrito pelo meu filho, as coisas aí normalmente começam a pintar de maneira diferente. E a É escola diferente. começa a ter outro tipo de resposta. Porquê? Porque tem que se comprometer. Quando põe por escrito, está a comprometer-se, não é? Há um registro, há uma exigência. Relativamente à primeira questão, Ana Paula, eu imagino que seja também porque eu costumo dizer aqui assim em Portugal que normalmente as más companhias são sempre os filhos dos outros, não é? Os nossos filhos são sempre excelentes rapazes e raparigas. E os agressores normalmente não têm pais, não é? Não há nenhum pai que diga que o filho São órfãos de é pais agressor, vivos. não é? Exatamente. Portanto, é muito importante aquilo que, de facto, que disse, de conhecer bem os nossos filhos e admitir que, muitas vezes, os nossos filhos podem ter comportamentos que vão contra, os valores segundo os quais os ensinamos, porque, muitas vezes, infelizmente, a dinâmica de grupo e a pressão do grupo sobrepõe-se aos valores que os pais procuram dar em casa. Portanto, muito importantes estas três recomendações que deu. Quero-lhe agradecer mais uma vez o facto de ter acedido ao nosso convite. O António João Silva, como vê, diz excelente sessão. Obrigado a todos. Será sobretudo para si. O Abílio Carvalho também, como habitual, uma sessão didática que nos elucida. Portanto, é sinal que as pessoas gostaram da sessão e gostaram de ouvir. E muito obrigado Nós por agradecemos. este Para vocês tempo também conosco. o nosso curso de coaching de pais, que é justamente isso, para segurar na mão do pai e da mãe para falar, calma, se você é pai de vítima e principalmente se você é pai de agressor, é muito difícil. É verdade, é verdade. E as pessoas às vezes esquecem-se que os agressores também precisam de ser apoiados, porque se eles agridem, é importante percebermos porque é que eles Porque agridem, não é? exatamente. E às vezes isso não acontece. Esse coaching para pais está disponível também na Classnet? Sim, vai estar disponível, vai ser, a gente está terminando, fazendo alguns ajustes
principalmente porque está vindo muitas ferramentas novas digitais, então a gente está subindo mais informações. Então, provavelmente, o curso de coaching de pais vai estar em janeiro aí de 2020, a gente avisa para vocês. Porque a ideia é que a gente consiga abarcar um número bem grande de pessoas e que isso não valha só para o Brasil, mas para diversos outros países que a gente está tendo contato, principalmente aí, o pessoal da Flórida, em Portugal também, França, que eu tive aí para tratar também da parte das escolas que são filiadas à Unesco, eu tive aí em agosto. E, enfim, eu acho que a discussão ela é mundial. E o trabalho, Tito, Luiz, que vocês estão fazendo, ele é de uma importância, assim, sui generis. E eu gostaria muito de divulgar isso aqui também nos nossos canais aqui no Brasil. Muito obrigado. Claro que sim. O contacto ficou estabelecido e agora temos é que procurar formas de colaborarmos e de aprendermos uns com os outros. Foi um prazer tê-la aqui assim conosco. Esperemos que outras oportunidades vão surgir, com certeza. Já falámos da proteção de dados e das questões ligadas ao abuso sexual de crianças através da internet. Ana Paula, muitíssimo obrigado. Muito obrigado. Obrigado a todos também, quanto nos acompanharam. E estamos de volta amanhã. Tchau. Obrigado. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Uma ótima noite para todos. Obrigado, igualmente. Obrigado.